tomorrow. We can own the night, don't worry about a thing. E aí galera, tudo beleza? Aqui é o Assassin, sejam bem-vindos a mais um vídeo de GTA V. E é o seguinte, time. Você curtir GTA V no canal, já não esquece de deixar likezinho, beleza? E é lógico que você quer ficar trilionário, cara, entre em contato com a equipe Platina, primeiro link aqui na descrição. E rapaz, é o seguinte, hoje estou aqui no GTA V, caras, em frente aqui a Los Santos Customs. E vocês já sabem, né, sempre que eu tô na Los Santos é pra trazer carrinho novo. Então eu tô aqui, caras, com a nova caminhonete do jogo, galera. A Vapid Contender, beleza? Se eu não me engano é isso mesmo, deixa eu até olhar aqui. Olha só. Vapid Contender, é isso mesmo, galera. Então só vamos, rapaz. Vamos tunar essa belezinha daqui, nova caminhonete do jogo. E vamos ver como é que ela é, né, rapaz. Vamos lá. Beleza, time. Só vamos. Mexer aqui na blindagem, né? Colocar a mais fortona, freios também. Motor. Normal, isso aqui é desempenho, é tranquilo. Explosivo não precisa. Buzinas não precisa também. Luzes. Xenon. Eu acho que não precisa de neon em caminhonete, né, galera? Não precisa não. Vamos lá. Placa. Deixar preto, amarelo no preto. Pintura ainda não, teto, vamos lá, sem teto, ah, no caso é aqui, é, eu acho que fica melhor sem teto, né, fica parecendo mais uma caminhonete zona, suspensão, vamos baixar um pouquinho, porque ela continua alta, né, vamos lá, galera, a caminhonete é bem bonita em si, né, tipo, não vai ter nada aqui pra tunar não, na moral, que isso, Rockstar, aí não, hein, aí, ah, olha essa Rockstar colocando o carro sem tunagem, velho. Poxa, tá bem, vamos lá, rodas, tipo de roda, de luxo não, acho que off-road, caminhonete, vai, vamos ver de caminhonete. Olha, olha, gostei dessa aqui, tem essa também bem legal, ó, essa legal, caraca. Tem umas bem da horas aqui, caras, é só a roda que vai mudar então, né, uma pena. E vamos lá, eu vou deixar esse daqui. Vou pintar de preto, pretão. Pneu personalizado, a prova de balas. E fumaça ainda não vou escolher não, calma. Beleza, já foi tudo, galera. Agora é pintura, né? Cor principal. Caraca, ele também só tem uma cor. Ô, Rockstar. Rockstar, poxa, eu querendo aqui um carrinho como... totalmente tunável aqui, tu me traz um negócio desse, ué, agora eu não consigo ir pro lado, só dá pra mexer nesse lado do carro, legal. Vamos lá. Bem, vamos meter um metálicozão e vamos ver qual cor fica melhor aqui no carro, beleza? Vamos lá, caras. Pô, brincadeira, hein? Ô, Rockstar, aí não, hein? Em vermelho fica legal, vermelho lava, né? Vamos vendo, né, galera? Agora aqui é que a gente tem que levar tempo, ó. Verde lima? Não, verde lima fica... é, meio feinho. Vamos lá. Ô, que sem graça. Esse aqui tem menos coisa do que os supers, mano. Caraca, hein, galera? Tem um brancão, vermelho coisa. Acho que eu vou deixar um vermelho lava, hein, galera? Ó. Puxar aqui vermelho lava, vamos ver se tem outro que me chame mais atenção aqui. Eu acho que não. Mas vamos ver, né, time? Esse azul também fica legal, hein? Só que não, vamos manter aqui o vermelhão. Ah, pirolar, né? Pirolar com... ele já tá pirolado com laranja, se não me engano. Vamos meter um amarelo corrida. Olha só, amarelo corrida, ele fica da hora, fica da hora. Dá esse tom mais alaranjado, né, galera? Bilhamento comando, não precisa colocar, né? E já era, galera. Teto já foi também. Caramba, hein, time? Aí não, hein? Bem, vamos mexer nas rodas, fumaça de pneu. Vou meter uma fumaça laranjinha, vai. É, galera. Só pra não ficar...
Nossa, eu vou colocar neon, só pra não ficar assim, pô, não fez nada no carro, né? Que nem tunou, galera, olha só, hein? Layout, tudo. Cor, meteu um chuva dourada, com amarelinho, meio da hora, de fundo, ó. Não dá nem pra ver o neon, porque ele é muito alto, né, o carro. Tá bem, né? Bem, vamos sair aqui e vamos ver como é que ele fica. Olha só, o carro é muito da hora, cara, o carro é bonitão. Só que, né, não tenho que tunar nele. Infelizmente, não tenho que tunar no carro, galera. Olha só, hein, time. Aí não, hein, caras. Bem, vamos indo em direção ali à a casinha, né? E olha só como é que ele é, galera. Bem, o carro é bem da hora. Ele é com certeza mais bonito que a Sand King, né? Pelo menos ao meu ver. Ele parece mais bonito que a Sand King. E eu espero que ele seja tão bom quanto pra rolar uns skill tests, essas bagaças, né? Aqueles skill tests ao estilo Sand King, rolar com esse carro seria uma boa aí pra quem é criador, inclusive aí no canal, cara. Pode criar se quiser e mandar o link, rapaz. Só mandar lá no Twitter que eu dou uma olhada, beleza? Caras, carrinho da hora. Infelizmente não tem muito o que mostrar dele, né? Pô, decepção mesmo, na moral. Podia ter pelo menos os patrocíniozinhos da DLC, né, galera? Da Cunning Stunts. Mas também não tinha. Ai, ai, carrinho porcaria, rapaz. O carro é da hora, galera. O carro é legal. Só que o que é porcaria nele é que não tem o que tunar, beleza? E eu entrei na garagem errada, eu acho. Ah, não, entrei na garagem certa. Então, beleza, galera, eu vou saindo por aqui, beleza? Espero que vocês tenham curtido a tunagem aqui do Vapid Contender, beleza? Que não teve tunagem nenhuma, eu só troquei a cor dele e troquei essa roda, beleza? Ai, ai. Bem, então eu vou ficando por aqui, galera. Até a próxima, valeu. Não esquece do likezinho, valeu e fui!